delicioso doce de abóbora, 100% crudívoro, vegano, adoçado com tâmara, ao invés de adoçado com açúcar, cozido no fogo, que aí vai ter perda de nutrientes, perda de fibra, formação de toxinas do cozimento. É super nutritivo, delicioso. A canela, que também adiciona antioxidantes, efeito termogênico, entre outros fatores. Tâmara adiciona mil vezes mais nutrientes do que o açúcar branco. E a abóbora, a gente já sabe que é um alimento extremamente nutritivo e hipocalórico, mas a gente tem a adição dela aqui ser 100% crua. Uma outra forma que eu mostro no Vegan Fitness 2, que é o nosso curso culinário online, é utilizar a mesma receita, só que tirando mamão e adicionando abóbora cozida no vapor. É uma forma bem gostosa, bem fácil e fica um pouco mais similar ao doce de abóbora usual, né? Mas, se você quiser fazer 100% crudívoro, o jeito é dessa forma. Uma das preocupações é um bom liquidificador, um mamão bem madurinho, uma boa qualidade de tâmara. Se você tiver interesse em comprar tâmaras frescas, a gente tem o cupom de saúde frugal lá no naturalsugar.com.br. E, obviamente, eu adicionei aqui um pouquinho de iogurte de coco, que vocês podem ver no outro vídeo aqui no canal de iogurte de coco, como fazer. Só para dar um toque. Ele está fermentadinho, então eu não adicionei a receita, porque senão ele muda bastante o gosto. Se você precisar, adicione mais mamão ou água. Por quê? O mamão que a gente utiliza aqui é só para fornecer a água à receita. Mas se você botar água, você vai precisar de muito mais tâmara do que de mamão. Aí a gente quer tornar a receita um pouco mais saudável. Adicionando mais tâmara, talvez ficaria até mais gostoso. Mas eu tentei adicionar mamão só para a gente adicionar mais nutrientes variados de uma outra fruta, uma fruta brasileira, mais barata, mais acessível. Mas você pode utilizar mais tâmara, tornar o doce mais concentrado e, obviamente, mais atraente ao seu paladar. A questão da água realmente é facilitar o liquidificador a bater. A gente fez a receita no Vitamix, que é um liquidificador extremamente potente, é o liquidificador mais potente do mundo. Mas se você for fazendo o seu liquidificador de casa usual, você vai precisar de ou mais água ou mais mamão e ir ajustando a receita. Então você vai batendo e vai provando. Se está bem de água, se está consistente o suficiente, mas se está batendo legal, se as tâmaras estão em pedaços, né? É bom elas serem as tâmaras frescas para processar bem. Se forem as tâmaras secas, às vezes vale a pena você hidratar elas umas 2 horas antes em água, né? Tem vários truques, mas a ideia é fazer um creme mesmo, fazer um doce, ao invés de fazer muito líquido ou muito concentrado que você não consegue nem bater direito e você ainda quebra o seu liquidificador. Então, essa é a dica de hoje. Doce de abóbora, extremamente delicioso. Você pode usar ele para várias coisas. Você pode bater até mesmo com banana, uma vitamina de banana, por exemplo. Você pode comer por si só, você pode adicionar água de coco e fazer uma vitamina dessa receita. As variedades são imensuráveis. Então, gostou do vídeo? Compartilha, dê um like. Poste seus comentários aqui embaixo, se cadastra na mala direta do site e do blog. Fique ligado nos cursos, retiros e palestras ao longo do ano, principalmente os retiros sempre de janeiro e julho aqui no Espaço Saúde Frugal, em Saquarema. Eu presto atendimento nutricional ao longo do ano. Tem 7 livros já publicados, indo para o 8º sobre câncer. Tem 3 documentários aqui no canal gratuitos, um sobre jejum que está bombando. Tem muito material gratuito. E tem o curso Vegan Fitness 2 online e mais cursos online vindo aí em breve para vocês. Muita, mas muita saúde frugal, doce de abóbora com iogurte de coco e até a próxima.